Você falou da questão da infância, né? Que pode gerar, né, possivelmente um obeso no futuro, né? Quais são as características de uma criança? O que que ela normalmente passa na infância para poder entender que é normal crescer como uma pessoa obesa, né? Porque antigamente, enfim, não sei se você é desse tempo, né? Mas a gente, eu não sei qual a sua idade, né? Eu sou um jovem rapaz de 42 anos. No tempo que eu era criança, as mães, eu considero hoje é um estigma, né? É que eu acho, tipo assim, a criança ela tá taxada como saudável pelo fato de ser fortinha, Isso. né? Você via ser uma criança fortinha, pô, essa criança tá com saúde, né? Muitas vezes, eu acho que o modelo padrão, eu até costumo brincar, né? Que o modelo padrão de criança saudável era o bonequinho da Michelin, né? Aquele que sentadinho ali no negocinho Sim. do retrovisor do caminhão, né? Então, assim, aquele era o modelo de antigamente. Essa cultura perpetuada por algum tempo, ela foi um dos fatores que poderiam levar os obesos de hoje, ou são outros fatores? Não, são outros fatores. Os fatores são diversos, Então, o né? bonequinho da Michelin aí é só É, ainda tem gente que tem muito essa cultura ainda, né? A criança tá gordinha, tá forte, né? Mas pode ter uma questão ali futura, se eu perpetuar aquele tipo de comportamento, eu posso. É o tipo de paciente assim que. Ah, doutor, sempre fui obesa. Sempre fui. Desde a infância, né? Sempre tive essa questão do peso. Meus pais me levavam para uns tratamentos médicos, eu tinha que fazer isso, tinha que fazer aquilo, né? Então, assim, já é uma coisa que está vindo culturalmente, né? Que está sendo perpetuado pela família e aquelas coisas, algumas coisas lá de trás que a gente vem trazendo até hoje. Por exemplo, ah, uma pessoa que não teve tanto acesso à comida, por exemplo, né? Ah, questão financeira baixa e tal. Aí começa a trabalhar, começa isso e aquilo, aí eu já tenho oportunidade de poder comer as coisas, né? Uma pessoa pode ficar obesa por isso também, né? E tem as questões do ambiente ou de algumas coisas até psicológicas que pode fazer com que a pessoa possa engordar de novo. Assim, nasceu magro e tal, viveu magro durante muito tempo e depois de um tempo começa a engordar, né? A Por alguma síndrome, questão. a famosa síndrome da Gabriela, né? Eu nasci É. assim, eu cresci assim, né? Isso. Aí tem a questão assim, ah, talvez seja questão de um comportamento, né? Casei e uma pessoa come de uma forma e eu tô indo na mesma coisa, É, né? o ambiente familiar influencia demais, né? Isso, demais, né? Então, assim, tem muitos pacientes assim, ah, comecei a engordar depois que casei e tal. Até brinco com os pacientes, ah, será que foi o marido que fez que você pudesse engordar e tal? Então, assim, é a questão de comportamentos. Todo mundo tem comportamentos diferentes, todo mundo tem uma mentalidade diferente, né? Então, são N fatores que pode fazer com que a pessoa possa engordar, né? Perfeito. Não só, não é um padrão, né? Até a questão do meu protocolo de atendimento, tem coisa, ó, vamos trabalhar isso aqui, não, vamos trabalhar isso aqui primeiro. Né? Então, assim, sempre tem uma questão maleável de poder trabalhar, por exemplo, né? Perfeito.